Superior Tribunal de Justiça impede a penhora de parte dos salários de fiadores para quitar dívidas de aluguel. Para os ministros da quarta turma, a medida ameaçaria a manutenção dos devedores e de suas famílias. Quando o fiador é responsável subsidiário, ele pode se envolver em riscos financeiros e judiciários caso o inquilino seja inadimplente. Foi o que aconteceu com o Mauro. Ele aceitou ser fiador de um amigo de infância. O problema é que o amigo não pagou os aluguéis e, como não tinha bens, a dívida acabou sobrando para o Mauro. Durante cinco meses, ele morou na casa não pagou nenhum dos aluguéis. E sobrou para mim é, a responsabilidade, porque o fiador é um devedor solidário. Eu questionei e não queria pagar, mas o corretor me disse o seguinte: olha, ou você paga, ou a imobiliária vai entrar na justiça contra você, você é o único que tem, do, do, que tem algum bem. Um bem seu em algum momento será penhorado e a dívida será saldada. Diante da ameaça da imobiliária de executar a dívida com a penhora de bens, Mauro decidiu se desfazer de um carro para pagar o débito do amigo. Acabei tendo que assumir essa dívida e deixando de fazer as coisas que eu teria que fazer para minha família, para meus filhos. E infelizmente, isso é mais comum do que se pensa. Essa advogada explica que a pessoa que aceita ser fiadora assume a responsabilidade da dívida em caso de inadimplência. Se o devedor principal não pagar e não tiver bens e nada que venha a arcar com a dívida, o fiador é chamado a arcar com a dívida. Se ele também não tiver, não é? Aí sim, a dívida fica impaga. Mas geralmente se encontra alguma coisa para saudar. E esse tipo de processo pode se arrastar por longos anos. Em Minas Gerais, credores buscavam receber valores referentes a parcelas de aluguel não pagas em uma ação que tramitava na justiça há 20 anos. Após tentar receber do devedor sem sucesso, os credores pediram na justiça o bloqueio de parte dos salários dos fiadores, depositado em conta corrente, já que eles não possuíam bens. A dívida inicial era de 14 mil, mas os valores atualizados já chegam a. Um um milhão de reais. O pedido foi negado em primeira e segunda instâncias. A justiça entendeu que esses valores têm caráter de salário, correndo o risco de o bloqueio ser superior a 30% dos rendimentos, ferindo a garantia do mínimo existencial. Se o devedor, ele tem, ele recebe valores que não vão, que são suficientes para tirar 30% dele e, e o devedor não vai... Passar fome, não vai ter a sua situação. Em risco, a sua vida em risco, né a sua sobrevivência e de sua família, eles autorizam. Os credores recorreram ao STJ, onde a relatora, ministra Isabel Galotti, lembrou o entendimento da corte, no sentido de que a empenhorabilidade dos vencimentos é absoluta, exceto quando se trata de penhora para pagamento de pensão alimentícia. Para a ministra, como a dívida não possui natureza alimentar, deve ser mantido o entendimento jurisprudencial da corte. O voto da relatora foi seguido pela maioria dos ministros da quarta turma.